Oi, turma! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, a Pro vai falar sobre som nasal e o uso do tio. Vamos lá? Quando escrevemos, nós usamos vários sinais diferentes que modificam o som das palavras. Um desses sinais é o tio. Você se lembra desse sinal? O tio parece a letrinha S deitada. E o tio, ele é um sinal, ele não é um acento. O uso do tio faz com que quando lemos essas palavrinhas que fazem uso desse sinal, essas palavrinhas ela têm um som nasal. Por que um som nasal? Porque é um som que sai pelo nariz e também sai pela boca. Um outro exemplo também de som nasal é quando essas palavrinhas, quando essas vogais, elas também estão seguidas da letrinha M ou da letrinha N. Nós vimos esses dois conteúdos nas nossas atividades de língua portuguesa, mas a Pro vai mostrar alguns exemplos para vocês aqui também, tá bom? Então, o uso do tio, olha só, o uso do tio, então, como a Pro disse no início do vídeo, ele parece a letrinha S deitada, não é mesmo? E eu vou mostrar alguns exemplos para vocês de algumas palavrinhas, olha lá. Tem a palavrinha balões, quando eu faço a pronúncia eu percebo que é um som mais anasalado. Sabão, também o uso do tio. Tenho também aqui a palavrinha mamão. Em seguida, a palavra anã. São 4 palavrinhas que fazem o uso do sinal tio, tá bom? E como eu disse também, palavrinhas também acompanhadas pelas letrinhas M e N. Também com o som anasalado, acompanhadas por M e N. Olha os exemplos que eu coloquei aqui para vocês poderem ver melhor. Então, a palavrinha dente, a letrinha N. Outra palavrinha banco, também a letrinha N. Com a letrinha M, pomba. E uma outra palavrinha, tampa. Então, eu dei exemplos para vocês de palavrinhas com o som nasal, fazendo uso do tio e também das letrinhas M e N. Tudo bem? Espero que tenha ficado um pouquinho mais claro para vocês. Um grande beijo!